Agora eu vou tirar o meu vídeo. Vamos colocar. Boa noite, sejam bem-vindos. Então, vamos terminar aqui a parte de produção de líquidos orais, de uso externo, e entrar na parte parenteral, né? Então, eu vou fazer duas gravações para separar o fim da aula passada, que não terminou, e o começo da nova. Vamos lá. Vamos ocultar aqui. Então, né, voltando, nós estávamos falando dos processos de produção de medicamentos líquidos, falamos dos processos de envase, né, mostrei as máquinas, aí os filminhos barulhentos do processo de envase, e durante esse envase, uma coisa que não pode faltar, esse barulhinho é terrível, né? É o controle de processo. Então, durante esse envase, você precisa fazer dois controles de processo. Esse volume médio, olha lá, no caso dessa máquina são 4 bits, então você tem que fazer uma média de envase desses 4 bits para poder ajustar. E depois, na hora que ela põe a tampa e rosqueia, você precisa checar se esses rosqueamentos estão suficientes, né? Não estão quebrando o frasco e nem deixando frouxo. A falta disso, gente, tem pessoas que pensam assim, mas hoje eu tenho até máquinas muito avançadas. Mas a falta de fazer um controle de processo pode gerar variações de volume, erros. E é assim, comum a gente encontrar em drogaria, que é o ponto final desses medicamentos, problemas com medicamento, volumes, faltando um comprimido, bisnagas, né, faltando peso. O controle de processo, ele acompanha essa produção e minimiza, não vou falar que evita, mas é feito para evitar todos esses problemas. Tá? A gente parou nisso aí. Aí faltou as embalagens. Né? Eu mostrei aqui uma envasadora também de frascos conta-gotas. Não, aí eu falo. De frascos conta-gotas, nem tipo aqueles que usam homeopatia, mas a gente usa para medicamento em gotas também, onde a máquina coloca uma tampa com conta-gota. Existe outro processo. Aí é só você trocar a peça da máquina que põe a tampa conta-gota. Vou diminuir aqui o barulhão. E mesma coisa, controle de processo no volume, controle de processo nas tampas, né? As tampas são checadas manualmente, o volume você pode medir com proveta, uma seringa, conforme o volume, algum equipamento que você faça isso. O funcionário pode fazer o controle de processo, mas quem manda e quem confere os valores e manda ajustar é o encarregado, o supervisor do setor, que é geralmente farmacêutico. Né? Aí a gente parou, né? Aqui, ó. Então, as análises prévias, quando o material está no tanque, antes de envasar, você coleta a amostra e faz essas características organolépticas, pH, densidade e viscosidade para produtos que são mais viscosos, homogeneidade para suspensão e emulsão, e o teor de fármacos por cromatografia. Deixa eu só tirar uma coisa aqui que melhora o nosso final. Bom, a internet chega aí toda zoada. Né? Durante o envase e a embalagem, nós vamos fazer controle de processo. Quais são eles? Durante o envase... Epa, alguém bateu na porta. Sejam bem-vindos. Boa noite. Durante o envase, como eu falei, você faz lá o volume médio, né? A média, o desvio, o coeficiente de variação. Por quê? Pode variar o volume num frasquinho em conta-gotas? Pode. A máquina não é perfeita. Só que essa variação tem que estar dentro de limites permitidos. Né? Por exemplo, se eu deixo variar 10%, o frasco é de 20%. Então, pode dar 18% até 22%. É claro que eu não vou deixar os frascos saírem com 18%. Né? O cliente não... Isso lesa o cliente. E nem com 22%, porque isso lesa a fábrica. Então, a gente vai tentar manter o mais perto possível. E a integridade da selagem, a tampa. Né? A máquina, ela roda aquela tampa. Aquilo pode quebrar o frasco, quebrar a tampa ou deixar frouxo. O ajuste final daquilo não é uma tarefa fácil de fazer. Ah, e depois, durante a embalagem, você vai conferir os cartuchos, né? E a caixinha, a impressão dela. Se tem anexos, bula, conta-gota que é colocado dentro da caixa, copinha e medida do xarope, alguma coisa desse tipo aí. E o conteúdo do cartucho, né? Às vezes a gente manda
algum folheto, alguma informação, campanhas, o que a indústria normalmente coloca dentro daquele cartucho. Cartucho é caixinha. O nome correto daquilo é cartucho. Tá? Aqui são as análises finais, né? Depois que o produto está todo embalado, o lote está pronto, aí agora os controles de qualidade vão amostrar a embalagem pronta e fazer as análises físico-químicas e microbiológicas. Só fazemos microbiológica no frasco lacrado. Por quê? Porque se ele está contaminado, já está fechado, tem como eu mensurar. Se ele ainda estava aberto, não dá para mensurar. O que eu faço? As físicas são características organolépticas, de novo. Só que agora o lote está todo pronto. pH 25 graus, densidade e viscosidade para produtos viscosos. Usa esses viscosímetros aqui, ó, mecanizados. Nada de copo Ford, né? Copo Ford é prático, mas ele é pouco usual, ele é pouco preciso, desculpa. Velocidade de sedimentação para suspensão e emulsão. Você vai medir quanto tempo aquilo demora para precipitar. Você centrifuga o produto para acelerar esse processo. Ou deixa em repouso, aí demora o resultado, né? As análises finais, químicas. Identificar se o fármaco está presente no frasco, no medicamento. Cromatografia, pode ser até placa. Dosar o teor, aí tem que ser cromatografia líquida de alta eficiência, HPLC, do inglês, né? E pesquise alterações ocorridas durante a formulação. E às vezes o produto pode sofrer aquecimento, né? O lote parou um tempo, aí eu quero saber se o produto degradou algum componente, tá? Às vezes no processo lá teve uma fase de aquecimento, aí a gente precisa conhecer se a fórmula ela não produziu compostos de degradação, né? E as microbiológicas, olha que placa bonita, né? As microbiológicas, eu vou pesquisar, contar quantos micro-organismos são. Eu posso usar uma membrana filtrante e colocar a membrana em cima do meio de cultura. Ou eu posso usar uma máquina, qual aquela que tem no laboratório, lá que a Claudinha trabalha, né? Aquela máquina, ela consegue identificar o que tem na cultura com uma certa estatística, né? Ela não fala assim, é Escherichia coli. Ela fala, tem tantos por cento de C. E ela faz até um antibiograma, né? Ela pode contar também. Aqui eu vou identificar e depois que eu contar e tiver dentro de um parâmetro permitido, então a farmacopeia vai falar para você qual que é o mínimo permitido para ter um xarope, qual que é o máximo permitido, e eu vou fazer uma pesquisa de identificação. Não pode ser essas bactérias patogênicas aqui, ó. Enterobacteriaceae, Staphylococcus, Strep, Pseudomonas, Candida. São os patogênicos, né? E olha, gente, por que só isso? Porque são de origem humana. Então é o manipulador que contaminou. Foi no banheiro, não limpou, coçou onde não vivia, né? Bocejou, espirrou, contaminou. Ué, mas está todo mundo paramentado? Pois é, mas pode ser, né? Porque às vezes, na hora do invaso, repara para você ver no invaso como é que o produto fica exposto, essas maquininhas. Olha para você ver. Vai demorar a rodar, né? Cadê o invaso? Olha lá, o frasco está aberto. A máquina, né? Olha lá. O bico desce. Então, assim, eu devia ter parado, né? O bico desce, o ambiente está exposto. Isso pode contaminar. Então, a gente tem que fazer essa pesquisa quando o lote está pronto, todo lacrado. E aqui, né, que faltou, eu voltei um pouquinho atrás. São as embalagens dos produtos aí. Então, a gente tem aí os xaropes, né, no mercado. Os mais baba aí para fazer propaganda para os outros de graça. Aqui, né, nós temos as soluções em gotas, geralmente são feitas com veículos mistos hidroalcoólicos. E aqui estão as emulsões e suspensões. Trouxe a emulsão de esporte para fazer propaganda aí para vocês. As suspensões extemporâneas, igual a amoxicilina, elas são feitas no setor de que é em pó. Você faz tudo em pó e coloca no frasco. E o cliente completa com água em casa, né? Então, não é setor de líquidos. A amoxicilina é feita no setor de pó. Aliás, hoje a legislação proíbe misturar. Então, por exemplo, se você fabrica antibióticos e xaropes, você tem que fazer uma linha só para os antibióticos. Antigamente podia misturar tudo. Agora tem duas restrições. Se você faz antibióticos, seja ele pronto,
ou em pó igual a amoxicilina, separado. Você faz produto para piolho, para sarna, inseticida, também você tem que ter um setor, uma linha de produção separada, um tanque separado, uma plataforma separada, uma linha de envase separada, uma máquina envasadora separada. Não pode mais segregar, né? Por exemplo, a Sandoz, ela tem as duas linhas, ela faz inseticida e ela faz medicamento. São em cidades diferentes, né? A fábrica da Sandoz, agora, ela foi lá para o Paraná, eu estagiei nela em Resende, no Rio de Janeiro. Aí lá no Rio de Janeiro ficou a de inseticida. É perto, mas você tem que andar quase 1 quilômetro, é um perto longe. Fica dentro de um campus, assim, tipo um campo. Mas elas são distantes exatamente para não contaminar, né? Até os funcionários, eles proíbem, assim, ficar muito ar, né? A gente tinha uma área separada deles para poder comer, fazer lazer, essas coisas todas. Aqui, né, os elixires, que são misturas hidroalcoólicas, são veículos que, na verdade, usam água com álcool. Geralmente, o álcool usado aqui é sorbitol. Ele é um álcool doce, grosso, viscoso, ajuda a dissolver e conservar. Né? Então, esses medicamentos que a gente tem no mercado aí, a maioria desses, que a gente chama de antialérgicos, anti-histamínicos, corticoides, eles são elixires, são misturas que o veículo é água com um tipo de álcool. Antigamente podia ser etanol, agora não pode mais não. Você tem que colocar no máximo 2% de etanol. Aí a gente usa o sorbitol, que é um álcool produzido a partir da fermentação da glicose. Né? A glicose vem do milho. O Brasil produz muito milho, pega o amido do milho, hidrolisa, vira glicose. Aí a glicose você põe no fermentador e abre o anel da glicose. E reduz uma carbonila daquela e transforma em sorbitol. Aí o Brasil hoje exporta sorbitol, né? Olha onde que o agronegócio vai parar. Lá no xarope. E agora é o sorbitol. Tem uma indústria lá no Rio de Janeiro, desculpa, que é da época dos militares ainda, que ela faz essa reação. Transforma o amido em glicose, glicose ela transforma em sorbitol. E vende para dentro e exporta para fora, né? Bom, de líquidos, morreu. Agora, né, a gente vai. Deixa eu fechar esse vai. Eu vou parar a gravação só para isolar, né, essa aula. Tem alguma coisa aqui. Sorbitol é derivado do milho, é isso? Então, olha que Eu legal. tinha Milho. perguntado, mas você respondeu, professor. Muito legal isso. Quando eu trabalhei na indústria, eu recebia um caminhão de sorbitol. Imagina um caminhão pipa. Aquele líquido doce. Aí eu ficava, caramba, o troço veio do Rio de Janeiro. Aí eu fui investigar, né? Liguei para a fábrica. Naquela época você não tinha muito livro, muita internet. Eu tinha livro, tinha que ir na biblioteca buscar. E a fábrica ficava numa cidadezinha muito longe de tudo, né? Eu ia ter que andar 30 quilômetros para chegar em Belo Horizonte. Aí eu fui perguntar para o fabricante, lá para o químico, aí ele me explicou como é que funciona. Aí me deu um panfleto. Aí eu fui estudar para ver o sorbitol. E eu falei, nossa, isso é fantástico. Aí eu fui lá, visitei e vi a fermentação. Né? Pega um amido, faz uma cola com ele, reage com ácido. Aí quebra em maltose e glicose. Aí continua a reação. Eu gostaria de ver isso. Muito legal, é enorme a fábrica. Né? Deixa eu lembrar o nome dela: GETEC. Guanabara, não sei o que, técnica. É lá no Rio de Janeiro. Aí eles pegam, né, aquele xarope de glicose, põe no fermentador, põe uma levedura, e essa levedura tem uma enzima que reduz, abre o anel da glicose e reduz uma daquelas hidroxilas. E aí você tem o sorbitol. E essa indústria faz de tudo: glicose, faz amido, cola, tudo quanto é coisa que você imaginar a partir do amido. Mas inclusive o sorbitol para exportar, né? Aí eles botam lá nos caminhões, nas pipas grandes. Exporta porque o mundo consome sorbitol para fazer sorvete, para deixar ele cremosinho, para colocar em massa de pastel de pizza para ficar macio, mesmo gelada e congelada, e coloca em medicamento para servir de solvente, edulcorante e conservante. Se você fizer um xarope só com sorbitol, pode jogar o Nipagem fora. Muito difícil o micro-organismo crescer no sorbitol puro. O defeito dele é que se você ficar tomando um xarope mais do que 3 vezes por dia, ele pode dar diarreia. É um doce perigoso.
Ele é absorvido pouco. Tem caloria? Muito pouca. Por que que não tem? Porque nós não absorvemos. Né? O fato de arrancar uma hidroxila dele torna ele difícil de absorver. Muito legal isso. Não é? Foi a primeira indústria farmacêutica a botar sorbitol no xarope, né? Chama de xarope entre aspas, foi a Schering, lá da Suíça, Schering Plug, não a Schering do Brasil, né? A Schering Plug. E depois todo mundo que tinha betametasona, que tinha dexclofenilamina, que tinha beclometasona, né? Que tinha esses antihistamínicos e corticoides, começaram a fazer os medicamentos líquidos com sorbitol. Hoje o sorbitol é usado até para a área de injetável, a injeção muito dolorida. Mas os anti-inflamatórios não são fáceis de dissolver. E são solúveis em óleo. A injeção de óleo é mais difícil de aplicar, é mais dolorida ainda. É igual a Durotestão. Você tem que empurrar com alicate para conseguir injetar no sujeito. Aí a indústria inventou um jeito melhor de resolver esse problema: dissolver o anti-inflamatório em sorbitol. Aí o sorbitol pode ser injetado. Ele dói um pouco, é uma injeção, né? Se você tomar um profenite, você vai ver que ia doer. Mas é melhor de aplicar do que o óleo. E com certeza é um solvente mais barato, né? Porque o Brasil é um bom produtor dessas coisas. Eu vou fechar. Meu Deus. A gravação só para interromper o tempo.